Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, e continuar com a nossa série Zona do God of War 2. Sem levar dano, sem upanada, sem poder, sem a Fúria do Titã, beleza? Bom galera, se começa essa série Zona aí, deixa seu likezão, se inscreva no canal. Me ajuda a pegar meus inscritos aí, que é meu sonho no YouTube, beleza? Tô com 950, falta bem pouquinho, falta metade aí pra 1000. É meu sonho pegar, me ajuda aí, galera. Se puderem compartilhar a série, eu agradeço demais. Galera, passem no canal do meu irmão, o canal do André, o canal do Gustavo, no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo aí, beleza? Deus abençoe todo mundo que tá acompanhando a série aqui no canal. Estamos aqui com a capinha dele aqui, galera. Faz muito tempo que eu não mostro pra vocês aí do God of War 2, ó. Muito da hora essa capinha aqui, mano. Vou mostrar atrás dela, galera. Olha só. Com esse do God of War 1 ali, né? Não faz tanto sentido. Acho que nem vai dar pra conseguir ler. Mas olha só. Então, tá aí, galera. Faz muito tempo que eu não mostrava, né? Muito daorinho ficar mostrando, né? E bom, galera, tem duas notícias aí no canal, beleza? Primeiro eu quero pedir desculpa aí, galera, por sábado, não, sexta-feira, não ter vídeo aí no canal, beleza? Eu tentei gravar, mas acabou não dando certo. E ontem, galera, eu tentei gravar também, mas acabou não dando certo. Teve muito barulho aqui em casa, tive que excluir o vídeo, beleza? Mas eu consegui treinar a parte de ontem já. E, galera, é uma ótima notícia aí, mano. Eu consegui comprar o memory card aí, beleza? Agora vai ter vídeo mais rápido agora aí no canal do God of War 2. E do 1 também, tá, galera? Tenho que terminar aquela série minha lá. Tô muito contente, galera. Agora dá pra salvar tranquilo. Vamos lá, então, galera. Deixa o likezão, se inscreva no canal aí. O vídeo passado foi top demais, a batalha contra a Euryale lá, né? Vamos lá. Bora. Lembrando, galera, esse aqui tá no modo difícil, tá? Mas... acabando a série agora que eu tenho memory card, dá pra zerar no modo mais difícil, beleza? Que é o modo Titã lá. Bora lá. Prestar muita atenção agora, galera. Daqui a pouco volto a falar aí. Bora. Maravilha. Maravilha. Maravilha, galera. Vamos lá. Esse carinha tem que tomar muito cuidado. Beleza. Calma, ele vai dar um último golpe, ó. Tomar muito cuidado, galera. Ó. Já malando demais, velho. Maravilha. Quadrado. Já era. Tem baú ali em cima, tá, galera? Maravilha. Tomou. Dá aquela sabugada nele agora. Maravilha. Quadrado. Bora. E vamos lá, galera. Bora. Vamos lá, galera. Tem que prestar bastante atenção aqui, beleza?
Vamos lá? Que isso, velho? Bora. Maravilha, galera. Calmou. Maravilha. Maravilha. Tem mais um, galera, se não me engano. Maravilha. Galera, galera, vamos lá. Deixa o likezão aí, se inscreva no canal, beleza? Vamos lá, hein? Bora. Agora tem aqueles carinhas que ficam spawnando as coisas agora. Esse lugar é bonito pra caramba, hein, mano? O chão dele. Bora. Vamos lá, galera, tem que ser rápido aqui. Bora. Maravilha. São três hits pra matar ele, se não me engano. Maravilha, três. Já era. É isso mesmo. Um, dois, só mais um, galera. Maravilha. Foi lá no fundo, filha da mãe. Maravilha. Um. Dois. Só mais um. Maravilha. Vai, Ruizão. Vai, cuidado com o Minotauro, galera. Pegar a oportunidade certa pra me pegar ele. Maravilha.
bater quando ele faz isso, ó. Preciso pegar aquele ali logo. Maravilha. Tem que ir com calma, galera, porque o Minotauro ele é muito malandro. Maravilha. Tchau. Maravilha. Bora, galera. Bora. Deixa o likezão aí, galera. Vamos lá, hein. Essas partes que eu poderia cortar, galera, mas como é série minha, isso que a série ela demora muito, galera, porque eu não tiro a cutscene. Porque uma série não faz sentido arrancar a cutscene. Bora. Maravilha. Essas porcaria aí tem que tomar muito cuidado, velho. Tem mais quatro, se não me engano? São mais duas? Maravilha. Acabou, será? Acabou, galera. Maravilha. Maravilha, cara. Bora. Tem mais aqui embaixo, galera, esse cara. Bora lá, galera. Agora é difícil pra caramba, hein. Vamos. Vou ter que fazer a jogada, hein? Descobri um glitter aqui, galera. Provavelmente ninguém, eu olhei e ninguém descobriu, galera. Acho que eu sou o único. Ó. Eu acho que eu sou o único a descobrir isso aqui, galera. Boa. Pode ter pressa. Boa. Esperar se posicionar certo. Hunt secrets. Maravilha. Vamos, galera. Que tem que ir com muita calma. Ó.
gente sem pressa, galera. Maravilha. Roubou. Ele vai tentar vir pra cima de mim, ó. Maravilha. Roubou. Sem pressa, galera. Como tava falando, galera, acho que eu sou o único a descobrir isso aqui, ó. Ninguém vem aqui, galera. Descobri na cagada ontem. Maravilha. Foi um já. Vou pegar na... Maravilha. Tá aí. Tava pensando em enviar a primeira parte no YouTube lá, galera. Deixa eu vir aqui dar um... um checkpoint ali, galera. Tomar cuidado com esses bichos aqui agora. O bicho aqui é chato pra caramba, hein, galera. Não, isso não. Maravilha. Foi tudo, galera. Eu acho. Matar tudo aqui já. Foi tudo, galera. Vamos lá, hein. Bora. Deixa eu dar pra mim. Vou enviar a primeira parte lá, galera. Já volto, hein. Vai dar 20 minutos aqui já. Só pra garantir. Beleza? Rapidão. Beleza, pessoal, voltei aqui então, enviei a primeira parte no YouTube, aproveitei pra me descer ali embaixo pra mim dar um save, então bora lá, hein, galera. Deixa o likezão no vídeo, se inscreva no canal que hoje é o Perseu, velho. Bora. Chegar esbagaçando isso aqui já. Maravilha, bora. Maravilha. Bora. Maravilha. Maravilha. Bora. Já era, galera. Vamos lá, hein. Acabou? Acabou. Galera, tem um easter egg que eu postei aqui no canal, tá? Deixa eu... dar um savezão aqui, galera. Não salvei, tá? Mas só pra dar um checkpoint ali.
Bora lá. Mas eu não lembro como fazia pra ativar o easter egg, tá, galera? Por isso que eu não vou fazer. Bora, bora, bora. Deixa o likezão, hein. Maravilha. Foi tudo, foi, galera. Os cavalos ali, que da hora, hein. Bora, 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 bora. Bora. Esse poder aqui, galera, é obrigatório usar aqui, tá? Não tem o que fazer. Mas, galera, na próxima série que eu vou jogar no Very Hard, que é o modo Titã, o modo mais difícil do jogo, eu vou me desafiar mais ainda, tá, galera? Por isso não percam, hein? Essa daqui ainda até que tá tendo fácil ainda, galera. Eu vou jogar só com as lâminas, galera, na próxima série, beleza? Só com as lâminas. Bora lá, hein? Vai ser difícil pra caramba, hein, galera? Não perca, hein? Inscreva no canal aí, galera. Bora. Perseu, hein, galera. Perseu, hein. Perseu é difícil pra caramba. Tava treinando ontem, galera. Bora lá. Será que não é passe de primeira, hein, galera? Pensou? Bora. O problema aqui são as arpias, galera. Maravilha. Pegar o último no martelo. Abraço. Perseu agora, hein, galera. Segura, hein. Bora. Deixa o likezão, se inscreva no canal. Se puder compartilhar a série também, eu agradeço demais, galera. Beleza? Eu não tô muito satisfeito, galera, mas ao mesmo tempo sim, porque é a primeira vez que eu tô fazendo isso. E não muito, galera, porque tá no modo só no hard, né. Mas tá bom, vamos lá. Bora lá. Bora lá, galera. Tá meio azulzinho a tela mesmo, tá? Vamos lá, galera. Tá do meu lado, ó. Tem que me prestar muita atenção agora, beleza? Fica quieto. Vai vir com tudo. Maravilha, hora de macetar ele agora. Teleportou. Vai vir com tudo de novo. Minha vez. Maravilha, teleportou. Maravilha.
jogou em mim. Teleportou. Beleza, vai me atacar com tudo de novo, beleza? Tranquilo. Minha vez. Maravilha, caiu. Bora. Tá meio azul a tela mesmo, hein, galera. Sem pressa. Vai ficar só na fundinha dele. Errou o pulo. Maravilha. Pula de novo. Maravilha. Errou. Errou. Maravilha. Beleza, galera. O problema é essa última parte agora. Ontem eu tava treinando. Quero ver o que eu vou fazer aqui agora, hein, mano. Bora. Skin ainda é tranquila essa parte. Só quebrar a defesa dele, arrastando com uma parede. Maravilha. Vai ficar com a funda agora. Maravilha, bora. Bolinha. Metralha o controle. Aquela tomada de água. Um abraço. Bora. Au. Bora, Kratos. Tá aí, ó. Escudo de Perseu. Perseu. Maravilha, galera. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Está aqui o Corpse, o Buddy. Tá aí, ó, o Persas. Só o regaço. O que nós vamos ter que fazer agora, galera? Vou só até pegar a Spear of Destiny, beleza? Que é a... Esqueci o nome dela agora, galera. A lança do destino, beleza? Spear. Spear é lança, isso. Pegar a lança do destino lá. Aí, vou deixar a parte do Ícaros pro próximo vídeo, beleza? Essa batalha foi bem longa, galera. Talvez eu dê uns cortes, mas eu acho que eu não vou dar não, senão a galera vai falar que eu levei dano. Talvez eu dê uns cortezinhos, galera, porque, como eu falo pra vocês, graças a Deus eu ganhei o Memory Card. Tô muito feliz. Porém, galera, o meu celular ainda continua sendo J1, beleza? Vamos lá. Levantar esse bagulho aqui, daí, né? Vai ali com o Golden Fleece e congela. Bora. Vamos lá. Tem que ser rápido aqui, galera. Maravilha.
isso, ó. Um abraço. Vamos lá. Olha que da hora aquele bagulho lá no fundo, lá do destino, lá, mano. Eu vou ter que ser bem rápido também, tá, galera? Maravilha. Lá. Tem urna ali, tá, galera? Se eu voltar ali depois. Vou abrir a alavanca aqui. Passe no canal do meu irmão lá, galera. Não? Vamos lá, galera. Spear of Destiny agora, hein? Os caras falam que é ruim esse negócio aqui, galera. Essa lança aqui é muito boa, mano. Bora. Vamos lá. Nem vou precisar dela, tá, galera? Ela é ruim só pra pegar em todos os lugares. Maravilha. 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 Maravilha, galera. Vamos lá, hein. Se puder compartilhar a série, eu agradeço demais aí, galera. Tá muito da hora, galera. Tá no hard, né? Tô muito feliz, galera. É a minha primeira vez que eu tô gravando isso aqui, tá? Como eu disse pra vocês, só não gravei muito tempo, galera. Porque eu não tinha ideia de pensar nisso aqui. E como eu jogo muito tempo, muitos anos mesmo, galera. Jogo desde os 5 anos, galera. Eu não tinha canal na época, tá, galera? Por isso que eu não gravava vídeo de série nem nada. Então vamos lá. Agora que eu tô tendo oportunidade aí, galera. Meu jogo favorito, mano. Bora lá. Congelar o tempo ali, né? E finaliza o vídeo ali, beleza? Tá aí, mano. Nossa, muito feliz, galera. Muito feliz. Mais um boss aí. Perseu derrotado com sucesso. Então tá aí, pessoal. Finalizamos aqui, ó. Com aquela partezinha ali é da hora, hein, galera. Só que eu não vou continuar agora, tá? Tá meio azul a tela mesmo aí. Isso aí foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a vida de todo mundo que acompanha a série. Que assistiu por aqui, beleza? Comenta aí, galera, o que vocês acham, beleza? Só quem assistiu o vídeo inteiro vai comentar aí. Se vocês acham que tô meio fácil, galera, ainda. Mas como eu disse pra vocês, galera, antes eu tava sem o memory card, tá? Hoje, graças a Deus, eu consegui comprar um memory cardzinho aí. E vai ter muito conteúdo do God of War aqui no canal, beleza? É isso aí, galera. Deus abençoe todo mundo. E quem assistiu até o final, galera, comenta aí o que vocês acham que eu tô falando, beleza? A próxima série, galera, vai ser muito mais difícil do que essa. Porque a próxima eu vou jogar no modo Titã, beleza? Que é o Very Hard. E vou fazer a mesma coisa que aqui, tá, galera? Só que vai ser pior ainda. Não vou poder usar o machado, nem a Spear do Destino. Nem paralisar o tempo que fica verde. E é isso aí, galera. O resto, sem levar dano, sem upar nada, vai ficar muito mais difícil, beleza? Muito mais difícil. Vai ficar o dobro que tá difícil ainda, beleza? Comenta aí o que vocês acham, galera. Eu tô feliz e ao mesmo tempo triste, né, velho? É triste porque ser no modo difícil. Mas tá bom, galera. Já tô treinando pro modo mais difícil, né? Comenta aí o que vocês acham. Deus abençoe todo mundo, galera, que assistiu o vídeo até por aqui. Comenta aí o que vocês acham. Passem no canal do meu irmão, o canal do André, o canal do Gustavo, no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo, beleza? Um salvezão aí, Gustavo, se você estiver assistindo o vídeo. Salvezão aí pro André, pro meu irmão, o Dutch Vanderen, Red Dead Redemption 2, beleza? Muito obrigado, galera, pelo apoio. É isso aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui, tamo junto, é nóis. Valeu!